Bem, é primavera no norte e este é um lindo gatinho para alegrar o seu dia. Mas eu queria falar sobre um assunto que está surgindo para muitas pessoas agora o cansaço dos trabalhadores da luz. Muitas pessoas relatam estarem sentindo-se cansadas ao ponto de esgotar-se, sentir-se letárgicas e querendo dormir o tempo todo. Esta é, provavelmente, uma resposta normal ao estresse e à ansiedade de fora, especialmente para aqueles que são empáticos e sentem o peso do miasma do medo que paira tão pesadamente sobre o nosso planeta agora. Uma doença, epidemia ou pandemia gera seu próprio miasma ou forma de pensamento nos aspectos mentais do campo coletivo. Cria medo a ponto de histeria irracional e. Quando nos conectamos com essa forma de pensamento, podemos ser atraídos para esse campo mental que pode ser tão forte que somos sobrecarregados com a energia densa. Então, nosso alma superior tem que trabalhar arduamente com nossos aspectos angélicos e galácticos para liberar e limpar essas energias. De muitas maneiras, Alguns de nós estão liberando e limpando nossos estados durante o sono, à noite, como parte de nosso serviço à humanidade. Portanto, meu conselho seria cuidar muito bem de si mesmo e dormir quando necessário. Engira alimentos de boa qualidade e mantenha uma boa prática espiritual, incluindo trabalho de meditação e gratidão. Peça ao seu anjo seu aspecto angélico para protegê-lo em uma esfera energética de luz, à medida que você passa o dia e quando dorme à noite. E, evite ser sugado para a doença-forma-pensamento, evitando ficar muito tempo nas mídias sociais e nos meios de comunicação em geral. Mantenha-se informado, mas limite a interação e a conversas em sentido. Gaste seu tempo em atividades positivas e criativas que geram paz e satisfação. E se você é um dos trabalhadores da luz que está sendo empurrado para o próximo nível para trabalhar com os despertares, não exagere. Há muito tempo e você não precisa fazer tudo agora. Mantenha-se calmo. Mantenha-se brilhando e irradie a luz que você é. Muito amor para todos.